Imagine a seguinte cena. Faz muito calor, você está morrendo de sede, quer tomar uma coisa refrescante e natural. Então, o que você faz numa situação dessa? Ora, se você estiver no Brasil, é muito fácil. Você toma o caldo de cana. Você sabe o que é o caldo de cana? Não? Ah, então vem comigo. O caldo de cana, ou garapa, é uma bebida extraída da cana-de-açúcar através do processo de moagem. Os brasileiros adoram tomar caldo de cana. Você pode beber caldo de cana puro, com ou sem gelo. E você pode acrescentar também outro sabor à bebida. Tem limão, abacaxi, hortelã, maracujá. Além de ser uma bebida muito gostosa e refrescante, o caldo de cana também é uma ótima fonte de energia. O melhor lugar para você tomar caldo de cana é numa feira livre. Aqui em São Paulo existem centenas. Eu já fiz um vídeo sobre feira livre. Veja o link na descrição abaixo. E quando você tomar o caldo de cana, aproveite para comer o pastel de feira. Aqui em São Paulo tem sempre uma barraca de pastel ao lado da barraca do caldo de cana. É a combinação perfeita! Ok, pessoal, então este foi o vídeo de hoje. Gostou? Ah, então clique em gostei, se inscreva no canal para não perder os próximos vídeos. Até a próxima! Tchau!